Som 100% digital. Sistema de comerciais computadorizado. Tecnologia de última geração. Muito mais potência no seu rádio. 24 horas no ar. Esta é a rádio. A original. Chegando, eu vou entrando. Um beijo nas minas, um abraço nos manos. Descontraídos estamos e não tem hora pra parar. Todo estresse acabou, a noite vai começar. Quero você bem mais perto de mim. Sempre quero assim, esse sentimento ruim. Chega comigo e vem se divertir. A vida é um minuto e eu só quero sorrir. O som da night que toca no rolê. Hélio branco no mar, som do bom pra você. Vamos curtir. Fazer um vídeo a tudo que há de bom. O sol irá surgir. Quero dançar com você este som. A luz tá alta e os irmãos a fim de dar um rolê. Vamos andar, circular, vendo o que vai dar. E a Smokey D, pronto pra noite eu tô. Vamos chegar, nego. Bota o som, faça um clima, enfim, ela chegou. Na caramba, som alto, falante batendo. O som é pesado, o chão tá tremendo. A noite é uma criança e eu cheio de esperança. Depois da tempestade eu curto a minha bonança. Eu não fico invocado no canto da cidade. Eu tiro onda, eu fico à vontade. Quase toda noite é assim. Vai até sempre em volta de mim. Dançando, rebolando, se contorcendo. Ai, malandro, vai ver. Vem, vamos curtir. Fazer um vídeo a tudo que há de bom. Boa noite, galera, boa noite. Começa mais um programa de Quebrada a Quebrada aqui na nossa rádio com o nosso locutor, o Wellington Lopes, da Uneafro, e nosso grande convidado, Cleiton, que está aí. Tudo bem com você, Wellington? Salve, salve, boa noite, Rick. Tô suave, como que você tá? Tá tranquilo? Tá de boa? Tudo bem, graças como a Deus. Foi a semana? Foi tudo tranquilo, graças a Deus, tudo ótimo. E hoje o programa tá quente, hein, mano? Cada vez mais, né? Poxa, cara. Hoje o programa vai de novo tocar um papo sobre música. A gente vai falar também sobre Democracy. E boa noite para vocês que estão assistindo. Mais um programa de Quebrada a Quebrada. E eu vou trocar uma ideia, já tô falando sobre música aí, ó. Democracia. Vou estar com um cara que é músico, é artista, é um cara que eu particularmente gosto, amo muito, um amigo, uma pessoa que, cara,
Eu não tenho muito o que dizer, assim. Sou muito grato por tudo que eu sou hoje. Se me considero alguma coisa boa, sem dúvida, a passagem dele fez muito, muito significado e teve muita importância na minha vida. Então, vou ler aqui o release para apresentar bonitinho, porque ele me mandou uma apresentação, então eu tenho que ler, né? Estou aqui com Cleiton Belchior, educador e artista popular, ativista e dinamizador social. Ele iniciou sua trajetória aos 19 anos na função da União dos Estudantes de Poá. E aos 19 anos iniciou a carreira artística ao lado de amigos da banda Verbalize, que resultou na construção do projeto 3 de 5, já vi vocês tocando muito, remanescente do primeiro projeto voluntário do ano 2000 do Núcleo de Educação Popular 11 de Agosto da UNEAPRO Brasil, que é hoje o núcleo que eu tenho coordenado e dado aula. E ele foi eleito conselheiro tutelar em 2010 por um mandato de 3 anos. E, bom, a partir daí se aprofundou na militância pelos direitos das crianças e adolescentes. Trabalhou junto com diversos espaços de acolhimento institucional, fortalecimento de vínculos, redução de danos e tirando outras frentes. E hoje ele trabalha com educação ambiental popular, crítica e libertadora, com militância social antirracista e o ativismo da cultura popular. Isso é louco. É um mega currículo, pode falar. Palavras com expressão mais profunda. É um mega currículo. Boa noite, Cleiton Belchior! Salve, salve! Salve, Well! Salve, Rick! Todo mundo que está assistindo aqui, que está ouvindo a gente, mó satisfação de estar aqui. Depois dessa apresentação do Well aí, parece um pouco marmelada, porque é o seguinte, muitos anos de parceria já na caminhada, aqui em Poá, na cidade de Quêmio, aqui na divisa com Ferraz, São Paulo, Itaquá e Poá, que é onde a gente vive, que é onde eu cresci, que é onde eu me desenvolvi com as pessoas, que é onde eu conheci o El, onde eu conheci o Wellington e onde eu tenho a sorte de aprender cada dia mais. Então, mó satisfação estar aqui. É um programa que eu já venho acompanhando, porque o El está apresentando aí, né? Então a gente conheceu a rádio Boa Música, a gente já acompanhou alguns programas, e eu estou muito feliz de estar aqui para dividir também um pouco do que a gente aprende na nossa caminhada. Satisfação, El. Satisfação, Rick. Salve. Mano, pra não ficar enrolando muito, tá ligado? Eu já vou lançar uma pergunta, não vou ficar fazendo muita pergunta, tá ligado? Sempre lembro isso aí pra todo mundo que chega no programa, que eu não vou ficar enchendo de perguntas. É mais uma troca de ideia do que uma entrevista. E eu te conheci no cursinho, você já tava com instrumento, tá ligado? Cara, eu era adolescente. Eu tinha 16, 17 anos e eu já via muita música, né, como um lugar de representar muita coisa, né, mano? Tipo, eu colava no Fluxo na época e, mano, eu queria ser MC, cantar Proibidão. Proibidão aqui, pelo menos pra mim na minha época de adolescente, era cantar um funk meio consciente, meio apologia, tá ligado? É um MC da Leste, um MC Cauã, um Claudinho e Ratinho, Renatinho e Alemão, Cidinho e Doca, um MC Smith, tá ligado? E era um funk que falava muito também do que estava muito próximo. Você é um amante de Racionais, Racionais MCs, como eu também sou um amante de Racionais MCs, e aquela fita que ele fala na música Nego Dama, né? O que tá mais perto de você é o que vai ser a sua realidade, tá ligado? E aí a música, ela tem esse poder e aí eu já falei isso muito nos outros programas, e eu acho que é uma pergunta que sempre faz sentido, porque traz coisas novas. A música é uma linguagem. Como linguagem, ela fala e também lê muita coisa. O que é a música pra você, tá ligado? Pô,
vou fazer resgate aqui também para a gente poder ir construindo essa resposta, né, Uel? É, eu desde moleque lembro a gente ficava nas ruas aqui. Eu lembro que eu moro aqui, né? O Uel tá ligado onde eu moro? É um morro aqui, do lado da cidade de Kemmel. E esse morro é hoje de uma comunidade que se criou com o nome de Tubulação, de uma favela, né? A galera já chama de favela. E a gente viu todo esse processo, né? Hoje eu já tô beirando meus 35 aninhos e me recordo de chegar aqui na minha vila para morar, para viver com a minha família, no primeiro terreno, 5 por 25, conseguiu comprar depois de muitos anos pagando aluguel, e a gente veio para um lugar que estava vazio, mano. Pouquíssimas casas, tá ligado? Periferia de uma cidade pequena e extrema periferia da maior metrópole da América Latina, que é São Paulo. E aí eu lembro que tinha, mano, vastidão de campos, assim, parecendo, tá ligado? Aqueles pastos, tinha até uns gados e tal, cavalo, tá ligado, né? Que sempre tem na quebrada. Mano, eu corria de vaca e de boi quando era criança, mano. Mano. Ficava atiçando eles e correndo. E aí, well, e é incrível, né, mano? Porra, como a música é uma linguagem, né? E como ela é tanta coisa pra mim, né, velho? Não sei se eu vou conseguir responder objetivamente o que é a música pra mim, mas vou trazer aqui tanto que ela mexeu comigo desde o início, que eu sempre adorei música, sempre gostei de cantar, sempre tive curiosidade, mas fui ter o acesso e consegui produzir e praticar a arte da música só beirando os 20 anos de idade. Depois de começar a militar, justamente por entender, depois da militância, e a gente vai entrar no assunto democracia, justamente por entender que a gente tem direito a acessar essa prática, que a gente tem direito a querer ser artista, que a gente pode querer, e a gente é artista também quando faz arte, né? Não é só nível Projac, né? Não é só Rick Bonadil. O que a gente faz na quebrada é muita arte, e se não fosse a quebrada, né, nada disso existiria, né? Porque afinal o povo da quebrada, o povo pobre é a maioria, somos a maioria, né? Então é isso que faz girar a engrenagem. E aí eu lembro, El, que quando eu cheguei aqui, então tinha aqueles campão, tal, tudo, pouquíssimas casas. Eu lembro, a gente brincava até que, porra, o pipa era mandado, né, e caía no terreno, o balão caía no terreno e até rasgava de sereno, porque ninguém nem pegava, né, mano? Era muito espaço, caía muita coisa. E aí eu lembro, você falou do Racionais, e para mim Racionais é muito divisor de águas, por dois motivos. Então, o primeiro deles é que eu estava aqui, né, nessa quebrada com os meus amigos, fazendo rabiola, empinando pipa e já pagando pau para os opalão, porque na música dos Racionais falava dos opalão. E eu ficava escutando aquelas letras ali tão, tão reais para quem é da quebrada, tão verdadeira, trazendo tanta verdade, que a cada... E aí eu lembro com tristeza, mas, por exemplo, do mesmo jeito que caía um balão e ninguém pegava, do mesmo jeito que caía um pipa e ninguém pegava esse pipa, também, infelizmente, acontecia muita desova de corpos, assassinatos e tal, e tudo isso que a gente vê acontecer de perto no mundo real, no chão de verdade que a gente vive, que a gente cresceu. E aí, quando eu comecei a perceber as conexões, trazia através de sua música essa verdade da nossa vida, eu realmente fiquei espantado e muito feliz, assim, do ponto de vista de que a arte servia para isso, e a arte serve para isso, e eu acho isso fenomenal da arte. Outra coisa que faz o Racionais ser para mim um divisor de águas e um elo entre a música e a minha vida é porque meu sobrenome é Belchior, né? E é sobrenome, né? Porque eu sou fã do Belchior, não. É uma coincidência muito boa, porque eu sou muito fã. Nome. E eu lembro um dia que meu irmão mais velho chegou pra mim: tá vendo essa música do Racionais, que ele fala eu sou apenas um rapaz latino-americano apoiado por mais de 50 mil manos? Então, quando o Brau percebeu que ele tinha vendido lá já 50 mil, tá ligado, de CD, anos 90, fritando na ideia, revolucionário, tá ligado? O meu irmão mais velho vai e diz para mim assim, ó: essa frase que o Brau disse vem de uma música de um cara que tem o nosso nome, o nosso sobrenome. E aí o meu irmão foi e me
me apresentou, depois que o Brau me provocou, né? O meu irmão veio e me apresentou Belchior. Então, para mim, são duas coisas realmente que... dois artistas, duas expressões da música, da arte da música, que fizeram ter uma conexão da minha vida com a música de uma forma muito forte. E hoje, cara, para mim, a música ela é essencial demais. Não sei se consigo definir o que é a música para mim, se não ser a minha vida. Hoje, para mim, a música é a minha vida. Você é louco, né? Tô aqui, ó, extasiado já. Cara, é mó difícil bora, fazer bora pergunta. Agora que nós ficamos cantando, né? Agora que nós ficamos cantando lá, né, Léo? Cara, é difícil fazer pergunta depois disso, né? Mas eu consigo, aquelas. Difícil, mas eu consigo. Eu acho que... quando você... você traz uma coisa que eu acho que diz muito sobre você e diz muito sobre as coisas que a gente vive. Cara, hoje eu passei o dia inteiro aqui no Núcleo, lugar que a gente está sempre trocando ideia e planejando coisas e pensando nas conversas que a gente estava tendo. E aí eu fiquei pensando muito sobre o que é esse lugar que a gente vive, né, mano? E é muito louco, porque ele carrega muitas histórias, né, mano? Ele carrega histórias que a gente não viu acontecer e que fazem ele ser o que é, tá ligado? A vida das pessoas marca o chão que a gente pisa, né? Eu acho que a música tem disso, né? A música, ela marca a história, assim, ela marca a gente, ela deixa um traço de quem a gente é, assim, também. Deixa um traço dela em quem a gente é. E aí, nisso eu vou te pedir duas coisas. Primeiro, para você responder uma pergunta, e segundo, eu acho que eu tava falando assim que em algum momento ia pedir para você cantar alguma coisa, mas eu acho que, cara, a música fala muito, né? E eu quero que você, depois que você responda, você solte alguma coisa sua, assim, para quem tá assistindo conheça você como músico, né? E, bom, a minha pergunta vai para a seguinte questão, tá ligado? A música é uma linguagem e a gente não consegue definir a música pelo jeito que a gente descobriu aqui que é difícil definir o que ela é, principalmente por ela deixar essa marca na gente. Ela nunca é uma coisa só, elas são várias coisas, né? Eu acho que ela tem um quê muito de literatura também, né? Ela tem uma cara da literatura muito presente nela, que dá muito sentido para a maneira como ela afeta a gente muito particularmente, né? Ser um rapaz latino-americano apoiado por 50 mil manos, ou ser apenas um rapaz latino-americano sem dinheiro no banco ou parentes importantes. Eu acho que falando disso já, né, como é compor, tá ligado? Como é, tá ligado? De onde vem? Como vem? Como é, tá ligado? Eu sempre pergunto isso quando vem algum artista aí no programa, porque eu escrevo poesia também, você tá ligado? E aí eu sempre fico muito curioso como é o processo de cada um. De onde vem? O que é isso, né? Pode crer. Porra, do caralho, porque... é louco, o processo criativo realmente é diferente para cada um, né? Tem gente até que se identifica com a forma do outro de criar, da outra pessoa e tal. E eu realmente, assim, eu já componho há uns, pelo menos, 12 anos que eu componho, que eu arrisco escrever minhas letras. Gosto muito de poesia também, já arrisquei bastante escrever. E para mim é sempre louco, assim, porque cada criação, cada obra, ela me vem de um jeito, assim. Por mais que eu tente forçar e entenda que escrever e compor música tem muito de exercício também, tem muito do exercitar, tem muito de praticar, de melhorar, mas eu respeito muito o lance da inspiração, respeito muito aquilo que vem naturalmente, respeito pra caraca isso, tá ligado? E vou cantar um som logo já de quebrado, já pra cortar no meio,
Porque aí, só para fazer um paralelo, você citou aí as duas frases de rapaz latino-americano, uma do Brau e uma do Belchior, né, que para mim são centrais na minha formação enquanto pessoa dentro dos processos artísticos e de expressão, né? Porque tem um lance de expressão, né, mano? A expressão do artista é a obra que ele produz. Então, você é um poeta, a poesia é a sua maior expressão, tá ligado? E é através dela que você se derrama de sentimento e pensamento. Isso é foda. E a música é muito isso, né? Então, assim, você pega Belchior, eu sou apenas um rapaz latino-americano sem dinheiro no banco, sem parentes importantes e vindo do interior. Você pega um cara lá do sertão do Ceará, lá em Sobral, no Ceará, que veio para o Sudeste tentar a vida com música, com arte, e vem com uma bagagem sofrida, nordestina ali, sertaneja, e traz e consegue traduzir isso na música. Por outro lado, a gente tem o Brau. É, olha que louco, né? Porque eu lembro muito bem que no período em que ele tava estourando, que o Racionais estava estourando, eu sou apenas um rapaz latino-americano apoiado por mais de 50 mil manos, os caras já estavam estourando de vender CD, velho. E, tipo, falando a linguagem da favela, que assim como o Belchior trazia a linguagem dele sertaneja, Racionais popularizou e trouxe de presente, eu agradeço demais por isso, linguagem, que era, como você diz, a música é uma linguagem, aquela própria linguagem da favela, da juventude preta periférica, das favelas, dos guetos e tal. Isso é chocante, né, velho? Isso é fenomenal. Então, assim, eu sou um cara que sou regado a muita música nordestina, minha família é de Minas, e eu tenho muito disso comigo também, a música sertaneja mineira, mas tenho muito do rap, porque, afinal, cresci na cidade de Quêmio. E aí eu fiz esse som, que é em parceria com um amigo nosso, o Hassan. Você conhece, né, Uel? O Hassan também, né? Nosso amigo. E aí a gente fez esse som, eu e o Hassan, e ainda tem uma participação da Jennifer Santini, da Jay Santini, nossa amiga, puta de uma amiga, que faz um trampo, uma baita de uma artista, cantora, dançarina. Quer mandar ela? Atriz. Atriz, incrível. Exatamente, atriz. Fez parte do grupo, não sei se ela ainda faz parte do grupo. Saúvas? Não sei, como que é, Coletivo de Galochas. Sim. Fez... Ganhou alguns prêmios aí, ó. É uma artista premiada, linda. Uma baita de uma artista, Jennifer Santini. A gente fez esse som em conjunto. Eu e o Hassan e a Jennifer deu uma brilhantada. Agora eu vou fazer aqui para vocês, porque é legal, porque fala um pouco do meu lugar, fala do lugar do Hassan, né? E traz um pouco dessa aura da Jennifer, que é incrível. Sinto saudade dela só de pensar nesse som aqui. Vale o valor do PIB, as paisagens do Caribe, a vida na tubulação, o partido alto do Irajá, podres partidos marajás, o mundo todo e essa imensa confusão. Tanta gente, muito espaço vago, ocioso, moço, vem cá ver resultados desta pontilária imobiliária para pagar pra prazer, enquanto ninho a função da distribuição para pagar o pão e a vida. Quanta gente, muito espaço vago, ocioso, moço, vem cá ver resultados desta conquilária imobiliária para pagar praia prazer, enquanto ninhos na função da distribuição para pagar o pão e a vida. Aí chega Hassan, não é o mais velho lugar, mas aqui tô satisfeito, humildade pra essa chave. Bem-vindos ao gueto, pelos becos, escadões, avenidas, vielas, esgoto, chão de terra, ruas, favelas, mesmo com dificuldade, meu lugar é aqui. Meu fitas aprendi, coisas boas, ruins eu vi, de louco em louco, cada um escreve sua trajetória, muito aprendizado, o que é bom tá na memória, seja na tubulação ou no pirajussara. Admiro coisas simples que pra mim são raras, tipo colar no samba, trombar a rapa firmeza, ver as minas dançar, breja batuque na mesa, de esquina em esquina, fumaça umas rimas na função, só quem é até altas da matina, gueto é meu lugar, aqui tá os meus mano preso ao ambiente, lugar que eu nasci, lugar que eu amo.
Salve, Hassan. Salve, Jay Santini. Satisfação. Que bom que então, o microfone estava desligado. Eu falei palavra expressiva. Não, mas então, esse som traz um pouco. O Hassan com a vivência dele lá de Pirajussara. Falei um pouco aqui da tubulação, da nossa quebrada, né, Uel? E trazendo um pouco da energia daqui, né? Do que a gente vive, do que a gente já viveu. E na esperança que a gente tem do nosso povo viver cada vez melhor, cada vez mais perto, cada vez mais feliz, cada vez com mais arte, tá ligado? Cada vez com mais acesso. E é por isso que a gente sempre se volta. Assim, no meu processo criativo, eu me volto a aquilo que me constitui, né? Então, assim, se tem uma coisa que me constitui pra caralho, velho, é viver as ruas da minha quebrada. Porque foi literalmente onde eu cresci. Onde eu perdi o medo de caminhar, tá ligado? Onde eu aprendi a caminhar, a chegar e a sair de cada lugar, que é muito importante. E é por esse lugar que eu crio, tá ligado? Por esse lugar que eu crio. É, não é tocando de assunto, mas introduzindo o segundo. Porque, cara, é muito difícil falar sobre. E aí, eu sempre fico assim, ó, cortando o que eu vou, a minha frase que eu vou concluir, eu fico cortando ela. Tem algumas reflexões no meio do caminho. Eu não entendi o que significa cultura, tá ligado? Há não muito tempo atrás. E é um bagulho, mano, é um bagulho meio brisado isso, né? Porque, tipo, mano, tá o tempo todo mundo falando sobre muita cultura, sobre que falta tanta coisa, falta tudo, né? Tipo, o Estado, ele tá presente até na sua ausência. E aí a gente tá cobrando muita fita e tudo falta, né, mano? Aí falta uma boa alimentação, falta um bom emprego, falta uma boa escola, com estrutura, não bons professores, mas com boa estrutura, boa escola, com bons materiais, com bons laboratórios de informática, de ciências, de pesquisas. A escola é um espaço de desenvolvimento científico, né? Falta pavimentação urbana, falta os rios serem tratados, a água ser tratada, falta um pouco de respirar, né, na cidade, na periferia. Falta muita fita, falta qualidade de vida, tá ligado? E aí a gente sempre fala sobre essas faltas como ausência, na sua ausência, a presença do Estado. E nas suas poucas presenças, a ausência do que deveria ser, né? E aí é muito louco, porque falar de tudo isso tem muito a ver com falar sobre música, porque, tipo, mano, caraca, mano, falar sobre a tubulação é falar sobre onde eu cresci e ia todos os dias, tá ligado? As primeiras menininhas que eu, na minha adolescência, que eu gostava, moravam na tubulação, meus melhores amigos, e é a minha quebrada, é uma rua da minha quebrada, tá ligado? Da nossa quebrada. E aí a música ter isso, tem algo que tava trocando ideia com você agora há pouquinho. Mano, a gente não só através dos livros, né? A gente tava falando assim, trocar livros por armas. Trocar livros por armas. Corta, produção! Corta, hein? Não fui eu que disse isso. Foi erro. Trocar armas por livros. Pelo poder que os livros têm de preservar as nossas memórias, né? Dos lugares de onde a gente veio. E a música também faz isso. Principalmente no período que a gente vive tecnológico, as músicas a gente pode guardar no celular, no computador, num CD, em todo tipo de aparelho eletrônico que a gente pode pensar possível, a gente consegue guardar memórias através de música, né? E aí, falando sobre memórias, e para ser direto agora, a gente tá falando sobre. Eu falei sobre faltas, falei sobre a sua música, falando sobre a memória de um lugar que a gente cresce, a gente cresceu, a gente vive, a gente continua tendo relações.
cara, o que é... E aí eu vou perguntar o que seria, mas talvez não seja essa a pergunta mesmo. Mas, tipo, o que seria viver democracia num lugar que consegue produzir cultura, e aí vou falar do seu lugar também, como da música, falar assim, mano, como seria, tá ligado? E, tipo, qual seria o lugar possível pra gente viver, que a gente pode imaginar um lugar que consegue viver a democracia, né, sem essas ausências, e que consegue produzir democracia também através da música, através das manifestações artísticas, né, que a gente pode produzir, que a gente produz. O nosso cotidiano produz uma letra como essa, tá ligado? O samba, ou a cerveja na mesa, tá ligado? O nosso cotidiano que produz isso tudo. Então, que seria, né, viver democracia sem ausências em um lugar que produz cultura sobre si próprio. É isso, né? Eu quero até resgatar, eu vou respondendo tudo isso daí, a gente vai trocando essa ideia. Aí, mas é porque você me deixou provocado mesmo com a introdução aí, quando você falou dessa cultura, e a galera fala, pô, mas queremos mais cultura, e pá, e tudo é cultura. E aí, assim, a gente fica... Cara, estava realmente bastante martelando isso na cabeça nesse momento, né? Inclusive porque eu sou um profissional da arte e agora nesse contexto de pandemia, parte do trampo que eu fazia eu não faço mais, é impossível fazer, né? Os lugares onde eu tocava para complementar minha renda e todas as não estão acontecendo. Então, já... Nesse momento, a gente está, inclusive, os grupos que trabalham com artes profissionais de arte aqui na cidade, em outros lugares, Brasil inteiro, se organizando, tentando puxar os municípios para se organizarem para receber o dinheiro da Lei Federal Aldir Blanc, que é um auxílio emergencial para profissionais da cultura, né? Então, a gente está falando muito sobre esse lance da cultura, e é fórum de cultura para lá, fórum de cultura para cá, grupo de profissionais de cultura para lá, trabalhadores... Enfim, uma série de coisas. E o que eu venho sempre batendo, nesse assunto, a tecla que eu sempre bato é quando a gente se provoca e tenta exercitar para pensar o que é cultura, eu sempre vou para o lado da cultura humana de participação, a cultura humana de existência. Qual é a nossa cultura? Qual é a vocação cultural do nosso povo? De determinados territórios, como Poá, ou como Tubulação, como um bairro, ou se a gente pensa o povo brasileiro, né, que a gente consegue identificar vários, como eu posso dizer, várias expressões dessa cultura, né, e aí o que a gente tem, por exemplo, hoje, é uma cultura que eu acho que ela é determinante, que é a cultura da não, a cultura da coisa pública ser utilizada não para uma gestão de espaços, territórios e recursos, mas é uma cultura de apropriação por poucas pessoas, hiperprivilegiadas, herdeiras, que criam uma cultura política, né, vamos falar de democracia aqui, então criam uma cultura política de se apoderar das coisas em detrimento de uma boa convivência e de acesso e de amplitude no aproveitar da cultura do país, né? Não sei se me fiz entender, mas, por exemplo, a gente tem, por exemplo, na nossa comunidade, na Tubulação, várias expressões culturais, né? É só eu sair da minha casa e ir até o núcleo, que é onde você está agora, onde o El está nesse momento, que eu vou passar ali por pessoas que estão com seu teclado na garagem cantando, sanfona, violão, tem grupos de teatro amador aqui, tem um salve para o camarada Wagner Guião e o Teatro Fazer Acontecer, um salve que é daqui também da Quebrada. Então, assim, a gente consegue observar que tem inúmeras expressões de cultura. Então, será que realmente as frases que a gente escuta de está faltando cultura, o povo precisa de mais cultura, que sentido faz isso, né? Se não é do povo que emana a cultura? E aí eu quero fazer uma ligação com o tema da nossa conversa, parte do tema da nossa conversa, que é a democracia, que tem uma palavra com origem
de poder ao povo, né? Democracia, né? E que a gente sabe, eu me recordo de um escritor que eu gosto muito, que é um português doidão, que era o Saramago, que ele dizia assim, a nossa democracia é uma democracia amputada, porque está faltando alguma coisa ali, né? E está faltando o primordial dela. Está faltando, de fato, um acesso universalizado aos recursos, à terra, porque somente as pessoas existindo nos seus territórios já é o suficiente para emanar e criar e exalar cultura. Porque a cultura é isso, é aquilo que é fruto da existência de um povo em determinado território, os nossos costumes e todas as coisas. Agora, dizer que a gente precisa de mais cultura e não fomentar através dos espaços públicos, do dinheiro público, que já inclusive cada estrutura de município tem um recorte para tratar de cultura. O que não é, por exemplo, aqui em Poá, de pegar uma festa das orquídeas por vez, aquela festa tradicional da sua cidade, e gastar milhares de reais trazendo alguns artistas de renome nacional e tal para participar de uma festa. E não pega o dinheiro municipal, não pega a verba municipal de cultura para fomentar as práticas culturais, as práticas artistas espalhadas pela cidade. Então, assim, eu sempre pego, quando a gente vai falar de cultura, eu gosto de bater na tecla de que nós precisamos modificar uma cultura que é a nossa cultura de interação e existência com os meios responsáveis por gerir, que é a política, que são os espaços políticos institucionais. Então, é necessário que a gente se organize enquanto povo das diversas formas necessárias para que a gente faça para que esses espaços garantam o que é por obrigação, que é fomentar as práticas de cultura onde ela existe, da onde ela brota, que é lá na periferia, que é na tubulação, que é na nossa vila, que é na nossa vida, né? Então, é essa cultura de participação, essa cultura de interação das forças, do povo organizado, no nosso cursinho, num núcleo de cultura, num núcleo de teatro amador. Essa interação que é necessária para que a gente consiga emanar, produzir e fazer com que pessoas que vivem da arte, com a arte, que consigam fazer isso cada vez mais, que consigam expressar a sua arte, porque essa é a construção identitária do nosso povo, da cultura do nosso povo, através das suas produções, né? Então, bato sempre nessa tecla, que essa cultura a gente precisa ficar bastante atento, assim, a cultura de participação, de interação. Fico muito pilhado nisso. O que você acha disso aí? É muita brisa, né? Porque... quem não tá... Eu acho engraçado, porque a gente fica falando na gíria, e aí é justamente até sobre isso que a gente tá falando, né? Justamente porque parte do que se é considerado cultura com C maiúsculo é tudo aquilo que não pertence à margem, né? É tudo aquilo que pertence ao pequeno grupo que produz. E aí, quando a gente fala de cultura, a gente não está falando só apenas, né, sobre produções artísticas, né? A gente está falando sobre como essas produções produzem um olhar sobre a sociedade, um olhar que define como a sociedade vai ser lida daqui a alguns anos, né? Daqui centenas de anos, né? É quando as pessoas vão, tipo, mano, quando as pessoas vão olhar para o passado e com todo respeito, todo respeito é o baralho, né? Baralho. Palavra expressiva censurada. Por exemplo, é a gente olhar para 200 anos atrás, 150 anos atrás, e considerar o que é cultura e alta cultura e desenvolvimento civilizatório, humano, e a leitura de uma época e desejar essa época enquanto um lugar de se querer viver e falar assim que a música clássica representa a alta cultura, tá ligado? Por exemplo, aquela música com orquestra, piano e um monte de instrumento tocando ao mesmo tempo, não reduzindo a beleza disso tudo, mas que muito dessa beleza também está num lugar, mas está num lugar, e eu falo de um lugar físico, né? Se olha
do lugar onde ela é gestada como um lugar de desenvolvimento civilizatório humano, né? Então, tipo, se desconsidera tudo que é produzido posteriormente que não está referenciado nesse lugar. E aí a gente deixa de perder, a gente passa a perder muitas produções que tem uma riqueza tão grande também sobre o lugar de onde elas vieram e também sobre o lugar de onde elas estão. Então, quando você fala isso, tipo, poxa, mano, poxa. Cara, quando se investe milhões num mega evento com um monte de artista do cenário nacional, do mercado, do sertanejo, principalmente sertanejo, pô, ama sertanejo, e um rock folk. Cara, tipo, quando se gasta uma fortuna, assim, para dar acesso à cultura popular através desses mega eventos, se nega que há memória sendo produzida sobre o lugar onde essas pessoas estão. E não se fomenta a memória sobre a cidade, sobre a participação na vida da cidade. Aí eu já vou emendar outra pergunta aqui. Cara, eu fico muito desesperado com isso, porque eu fico pensando assim, tipo, é muito louco, né? Porque eu sou de religião de matriz africana, né? Não estou iniciado em nenhum terreiro, por enquanto, mas eu acredito, respeito, e o tempo todo tento sempre seguir os mandamentos, as regras de hierarquias dentro do terreiro de Candomblé, né? Sei que cada terreiro tem uma trajetória muito própria, e aí até falando sobre isso, o terreiro, os terreiros, não só os de Candomblé, eles têm uma expressão muito própria e muito rica sobre não só a sociedade, mas também sobre como se manifesta o próprio culto, né? Principalmente através da música. O culto se dá através da música e da dança. E aí a gente está falando de deixar de fomentar a arte para uma galera que, como eu e você também, descende de pessoas pretas. Você é um cara branco, mano, mas a gente descende de pessoas pretas. Quando, tipo, negam que pessoas pretas que deram origem a você e a mim manifestem esses conhecimentos que, por mais que tivessem sido massacrados com toda a violência que sofreu, quando não se fomenta esses conhecimentos, se mata a memória e a possibilidade de preservação da memória dessas comunidades que as pessoas anteriores a nós pertenceram. E aí, jogando já a pergunta, que não tem tanto a ver especificamente com só apenas música, mas falar assim, e aí, que a gente pode fazer em âmbito de Estado? Como eu acredito que o Estado, é a política que gerencia todas essas relações no território, né? As relações culturais, as relações comerciais, as relações entre indivíduos, né, sociedade civil. Como? Como gerenciar isso através da política? Aí não é tanto técnico quanto possibilidade. Well, vou voltar um pouquinho no começo da sua reflexão para eu me situar também. Louco que você falou, né? Esse paralelo que você faz com o candomblé, as religiões de matriz africanas, eu faço um paralelo louco pensando aqui, ouvindo você falar, e aí com todas as expressões da cultura do povo negro, por exemplo, no Brasil, que desde sempre foram violentadas, né? Que são culturas combatidas pelo poder do Estado brasileiro, tanto em âmbito nacional como as intolerâncias que surgem aí nos pequenos municípios e tal. E cara, dizer
Não estou te ouvindo. Que eles não vão conseguir e que jamais conseguem. Apesar do estado ter... Travou? Oi. Deu uma travadinha. Parou no dizer, aí eu ouvi algumas coisas. Não estão te ouvindo, alguma coisa assim. Tá. Vou tentar retomar aqui. Então, assim, tudo da cultura do povo. Preto no Brasil, social organizada. Não sei se né? sou eu. É eu que travei? Desculpa. Como é que tá? Tá de boa, tá de boa. Tá sussa? E aí, mas enfim, dizer que por mais que o braço armado do Estado e por meio dos territórios para a produção de suas memórias e de sua cultura, para além disso, para além dessa força que eles sempre tiveram, a cultura resistiu e vem resistindo, né? E aí tem um exemplo contemporâneo nosso que eu acho incrível, que é, por exemplo, a molecada na periferia produzindo os seus próprios beats e os seus próprios funks. Isso é uma coisa incrível. Por quê? Porque o Estado, no mundo capitalista, o dinheiro é que manda os processos, né? Lá na sua... no auge da reflexão, lá no estopim do problema, a gente percebe que o dinheiro sempre vai determinar as relações. Só que a molecada conseguiu burlar o Estado, que não fomenta a cultura, que não fomenta as práticas culturais, e a molecada também conseguiu burlar o mercado fonográfico, com todo o seu poder e dinheiro, e com todo esse poder que pensa que sempre tem e sempre terá, de escolher o que é bom e o que é ruim, e o que deve ser disseminado e o que não deve ser disseminado. E da mesma forma que os terreiros, da mesma forma que a capoeira sofreu tantos golpes, o funk também sofre hoje em dia. O rap sofreu e sofre também. Né? Você não está careca de saber disso porque você é cabeludo, mas eu estou aqui careca de saber disso. E a nossa galera faz essa discussão permanentemente. Isso é incrível. Porque foi uma forma incrível que o povo encontrou de burlar a falta de fomento e burlar, inclusive, a falta de fomento pelo Estado organizado, institucionalizado dentro da política, que não faz o que deve através de seus equipamentos públicos, que são a prefeitura, com seus recortes para o trabalho na cultura, secretarias de cultura. Né? Não fizeram, mas o povo sempre dá um jeito de fazer. Poá, por exemplo, minha quebrada, minha cidade, existem diversos grupos que sobrevivem, mesmo com muita dificuldade, sem grana. Quero resgatar novamente aqui o Teatro Amador Fazer Acontecer, que é uma galera que fez, inclusive, ocupação de prédio público desocupado para existir, e está ocupando o segundo prédio ali agora. Uma galera que por mais que a cidade vire as costas para um projeto que tem mais de 20 anos, como eles também têm, sobrevive. Aí, cultura, né? O nosso núcleo, esse lugar que você está sentado aí, com esse monte de livro atrás, com esses pallets, que são duas salas, que está sendo construído um estúdio para a gente gravar, isso sobrevive há 20 anos sem uma gota de investimento ou de auxílio do poder público. Isso é revolucionário. É a forma que a gente está encontrando, acredito eu, que eu acho disso, que a gente encontra de fazer o registro da nossa memória. Agora, o que a gente não pode deixar de fazer é, por mais que a gente consiga sobreviver e fazer da nossa resistência o nosso oxigênio e resistir todo dia, tanto para existir quanto para produzir e viver cultura, a gente não pode deixar de entender que o Estado institucionalizado, que a política institucionalizada, o governo federal, estadual e municipal, eles têm responsabilidade, e mais do que responsabilidade, obrigação, porque fazem um catado, recebem dinheiro público para fazer trabalhos. Como é que pode uma estrutura de uma secretaria, por exemplo, Poá,
galera que está ouvindo a gente aí pela internet, na rádio também, minha cidade tem 17 quilômetros quadrados. A cidade de 17 quilômetros quadrados, há 2 anos atrás, informação que eu tenho, que teve um orçamento de 480 milhões de reais para gastar em um ano. Poxa, 480 milhões de reais para um ano de 365 dias, uma cidade de 17 quilômetros quadrados, em que se pese toda a necessidade de pagamento, da folha de pagamento, do pessoal, é muito dinheiro concentrado. E mesmo assim, não existiu nenhuma ação efetiva de uma Secretaria de Cultura, ou também não existiu uma cobrança eficaz e uma cobrança real dos parlamentares da cidade para que existisse algum serviço nesse sentido. Nada foi produzido de forma que valorizasse, de forma a valorizar o trabalho de construção de cultura e de memória em nenhum espaço da cidade. Poxa, a gente vive numa cidade, cara, que tem um turismo religioso que dava para ser explorado, religioso, católico, branco, sim, mas que constitui a história da cidade, e que nem essa memória sequer, não existe um trabalho de manutenção da memória, né? Nós temos, por exemplo, na cidade de Kemmel, eu e você, Uel, estava falando disso esses dias, das histórias da cidade de Kemmel, que é um bairro, cara, é um bairro conhecidíssimo. A gente brinca que você fala, pô, você pode estar perdido em qualquer lugar de São Paulo, vai passar um busão escrito cidade de Kemmel, né? E é uma cidade que, pô, cidade faz... O Kemmel, o bairro Cidade Kemmel, divide 4 municípios. Tem história para dar e vender aqui. Tem história para catalogar aqui. A gente alinha, né, da divisão. A gente não é... A gente alinha, assim. Nós somos a divisa, né, velho? Porque é isso. E é assim, o que me deixa muito chateado é que... Aí eu volto na questão da cultura, Uel. Como que a gente podia dar jeito nisso? Existe uma cultura de cuidar da coisa pública como se fosse um próprio quintal, né? Então, seja no espaço executivo ou no espaço legislativo, as pessoas não representam mais a ideia aquelas pessoas que alcançam esses cargos, a maior parte delas, não todas, mas a maior parte delas estão imbuídas, estão encharcadas numa cultura de que a coisa pública e o dinheiro público serve apenas para enriquecer e cuidar de interesses próprios ou, no máximo, do seu pequeno grupo. O que, em geral, para ocupar um cargo representativo desses, na sua grande maioria, você consegue ascender a isso somente com investimento financeiro muito pesado, participando de grandes cartéis e partidos mentirosos. E tudo isso faz com que a pessoa, quando chega... A posição do cargo desejado está tão amarrado e tão atrelado com a cultura velha, com a cultura da velha política de entender aquilo como coisa sua, como seu próprio quintal, que pouco vai se abrir para a população para construir política pública que trate de cultura, por exemplo. Isso para as demais áreas é a mesma coisa, porque a cultura de entender o espaço da política, o espaço institucional da política como um quintal apenas, como coisa de propriedade e não de representação, faz com que nós tenhamos essa realidade triste, né, de perceber rios e rios de dinheiro caindo por ralos de corrupção, enquanto talentos inimagináveis, talentos incríveis se perdendo, né, nos lugares por falta de fomento. Né? E isso para toda e qualquer coisa, seja a pessoa que faz o seu artesanato com raízes, seja a pessoa que costura, que quer montar a sua própria roupa, seja a pessoa que toca o seu violãozinho que não canta, seja aquela que canta, que já está em alto nível de produção. Né? A cidade, enquanto espaço institucionalizado, o município, a comarca, ela deve, por obrigação, de fomentar esses espaços. E quando não faz, é um crime tremendo, porque, aí eu recorro a você, Uel, o maior crime de todos, que é não fazer um registro e uma narrativa da história do seu território.
Ah, acho que é isso, né, mano? Eu acho que... Poxa, a gente... Eu tô me treinando, né? Porque nos outros programas foi mais difícil. Agora eu tô... eu tô treinando. Aí, Henrique, tá vendo, né? Ó, tô conseguindo, eu tô conseguindo. É, eu tô falando palavra expressiva. Enfim, eu... talvez não seja a melhor maneira de se dizer, mas você que está ouvindo, para entender mais ou menos, eu acho, meu ponto de vista sobre tudo isso, eu acho que há uma ideia de cultura, que é aquela cultura que é o acúmulo de tudo que a gente faz, toda a produção humana, e disso que é preservado, aos meus olhos. Tipo, a cultura é toda a produção humana de um determinado período, e que quando chega no agora, a gente acessa o que é preservado disso tudo. Mas ao mesmo tempo, no agora, há culturas sendo produzidas. E aí disso, sei que tem a cultura artística, que é essa produção sobre as coisas, né? A música, o teatro, a televisão, o cinema, a literatura. Aí há outras culturas. Desculpa, tá oscilando? Ah, não. Aí, e há outras culturas que eu acho que pertencem a esse universo de produção, porque essas culturas que são produzidas enquanto arte, elas não se produzem sozinhas, elas também vêm a partir de outras produções humanas que também são culturais, né? Quando você fala sobre roupas e sobre a moça que costura, a gente está falando sobre os estilos de vida que as pessoas têm. A roupa que identifica o trabalhador. Ou a roupa que identifica o moleque que está indo para o fluxo, a quebrada, tá ligado? O jaco que ele usa. A palavra jaco, mano. A gente está falando sobre mano, a gente está falando sobre uma roupa que tem... Que tem um peso cultural em determinado território, tá ligado? Lembra, mano, Racionais. Olha só, numa produção artística você acessa várias culturas, mano. E aí é um bagulho muito louco. E se movimenta várias produções, né? É Racionais falando no CD, Chora Agora e Ri Depois. Pegue seu bobo jaque, sua touca, porque faz 10 graus em São Paulo. Isso é louco, mano. Aí, sabe, tá ligado? Eu acho que falar sobre fomentar cultura é falar sobre, tipo, é falar sobre circulação de renda, é falar sobre ter acesso a trabalho, é falar sobre ter acesso à dignidade da preservação da memória dessas pessoas no lugar que elas vivem. Porque elas produzem para esse lugar. São elas que dão sentido a esse lugar ter uma pavimentação, ter água encanada, ter comércio. São elas, porque elas vivem lá, elas produzem as histórias desse lugar. Somos nós. É a gente que faz isso, né? E aí falam sobre isso. E ela fala assim, mano, se tiver outra música, parça, você disse que tinha 3 músicas para lançar, eu acho que jogar pra gente mais uma música... Pode sentir à vontade. E se quiser comentar também, não fiz nenhuma pergunta, só tô tocando. Estamos tocando aqui. Da hora, ué. Maior felicidade poder trocar uma ideia solta, assim. Primeiro com uma pessoa que eu respeito pra caralho, que eu admiro. Opa, pra caramba. Expressões. Baralho, é palavra expressiva. Palavra expressiva. E principalmente porque a gente consegue saber até do que está falando, né? Primeiro porque a gente se conhece, segundo porque a gente mora perto e a gente está falando de cultura de um lugar parecido, ali de território parecido, né? Eu e o El conversando esses dias sobre um universo de coisas. Aí eu falei, vou separar essa música aqui porque eu vou provocar o El com ela. Pois a gente podia falar um pouco disso também. Mas porque a música começa com uma frase que para mim sempre foi muito forte. Com 35 anos, morador de periferia, minha vida inteira, né, mudando de
5 mudanças na vida até chegar na periferia ali que a família se instalou de fato, mas só periferias na história, né? Mas uma coisa que é muito latente na vida de quem vive na periferia é o risco, uns mais, outros menos, de perder a vida ou de perder alguém que a gente ama, de perder alguém que a gente conhece. Mas essa realidade de como o Estado, principalmente aquilo que o Wellington trazia em algum momento aqui da nossa conversa, a presença ou a ausência, né? O Estado como fica muito ausente na periferia, quando chega, quando vem para ter presença, em geral uma presença de repressão, e a gente e o povo da periferia que acaba sofrendo muito com isso, porque não tem o básico e ainda é reprimido quando tenta se levantar. Então esse lance da perda das pessoas sempre dói demais na gente, né? Esse som eu fiz lá em 2012. O Wellington vai lembrar muito disso, porque foi um período em que a gente teve aqui na região e outras regiões de São Paulo uns grupos de extermínio aí com a polícia, que ceifou muitas vidas. E aqui em Poá ceifou a vida de um cara que eu tinha acabado, que eu estava como conselheiro tutelar naquele período, e acompanhava um caso de um camarada que é vizinho, primo do Wellington, provavelmente. Era seu primo, El? Seu vizinho? Você lembra disso, né? Na Rua Pará. Meu primo, ele morreu em 2017. Foi mais recente, né? Na época, quem morreu foi o Estevam, o Raimondi, o Isso. Cipó e o Denis. O mais novo era o Cipó. Ele tinha acabado de chegar na nossa rua, tá ligado? E aí morava ele e o pai dele na casa de pensão do meu bisavô. E o Cipó tinha 16 anos. O Estevam, eu acho que tinha 18, por aí, 17, 18, alguma coisa assim. Tinha feito 18, né? O Raimond era um pouco mais velho, devia ter mais ou menos uns 20 anos. E o Denis também nessa faixa de 17, 18, 19. E ter que conviver com uma realidade dessa aí no dia seguinte. Todos pretos. Todos pretos. Foda. E tendo que conviver com uma realidade dessa, e no outro dia abrir o portão e continuar tocando sua vida com todo esse peso, né? E aí eu fiz um som lá por volta de 2013, já pensando e com a vivência nesse formato, né, dentro desses territórios. Aí eu fico provocando o Érico com medo dessa música passar muita coisa de passividade, mas não é não. Larga essa arma de fogo, pega esse livro na mão, arma traz dor sem conforto, livro outra concepção. Arma que vale a palavra, desconstrói a ideia de nunca e de não. Lembrar de cada momento, viver indignação, vida qual vida, tormento, restos de vida no chão, outra formação de vento. Tristeza do meu coração. Mostra a palavra ausente, bom senso, criticação. Mostra outro lado pra vida, não deixe dúvida, não. Pra se curar das feridas abertas no tempo, no espaço, no chão. Parte do céu, escureceu, escurece céu, abre e vem me molhar, aurora luz, presenteou, abriu meus olhos cerrados, sorriu e o sol brilhou. Larga essa arma de fogo, pega esse livro na mão, arma traz dor sem conforto, livro outra concepção. Arma que vale a palavra, desconstrói a ideia de nunca e de não.
trazia muito disso, que eu não queria mais ver, por exemplo, as tretas na minha quebrada. Não queria ver a galera tretando e se matando, porque o Estado já dá conta de encomendar sofrimento e morte demais para o nosso povo. E aí, naquele momento, eu estava nessa pira, sabe? Estava vivendo... O período em que eu estive como conselheiro tutelar foi um período bastante conturbado, assim, porque é um trabalho horrível, qualquer um dos trabalhos que te faz ter acesso e algum tipo de intervenção nas mazelas da sociedade. Então, assim, se você está trabalhando na linha de frente, seja o assistente social ou psicólogo na quebrada, a galera que você, Wellington, na linha de frente de um cursinho e de um núcleo de defesa de direitos humanos no meio da quebrada, no meio de uma pandemia, quando a gente lidar de frente com essas realidades e por mais que a gente viva no meio disso tudo, algumas posições que te dá ali a necessidade de tratar os problemas quebra suas pernas, né? E aí a música naquele momento servia muito para que eu conseguisse respirar. Da mesma forma, Wel, que a gente conversa bastante aí. Quem você vai ajudar? Sabendo que tá todo mundo ferrado. Isso é de ferrar, seu louco. Cara, é de ferrar. Então, a música me ajuda muito nisso também. Esse som foi um pouquinho desses conflitos que a gente enxerga do lado de dentro do caos. Bom, eu queria fazer um comentáriozinho, mas eu acho que a gente pode ir para as perguntas, tá ligado? Tem uma galera assistindo e eu acho que deve ter perguntas, deve ter comentários. E bora! Rick, tá aí? Bora! Opa, vamos lá! Eu quero agradecer as pessoas que estão nos mandando mensagem aqui. A Bruna do Paraisópolis está mandando um parabéns pelo Wellington, disse que já acompanha o programa. Parabéns ao convidado Clayton, vocês representam o Paraisópolis. A Renata de Sorocaba está mandando um beijão para o Wellington, ela disse algumas palavras aqui, mas eu não vou nem falar porque são elogios demais para o Wellington, e ele e às vezes não pode elogiar muito, a mulher está aí do lado, né? Ela está aqui, do lado. Não vou ler essas mensagens. O Milton Bueno de Almeida. Ouvintes. O Wellington, ele tá fazendo sucesso aqui na rádio. O Milton Bueno tá mandando um salve. A Eliana de Jesus também mandando um beijão. A Mila, nossa locutora, está assistindo também, está parabenizando o programa. Quero agradecer a Jussara. Jussara é do Piauí. Parabéns pelo programa e os temas abordados. Parabéns pela música. A música é uma terapia para nós. Vamos aqui para a próxima. Ellison é de João Pessoa, Paraíba. Gente, só deixa eu só printar essa tela aqui. Pera aí. João Pessoa, Paraíba. Eu vou printar essa tela aqui porque eu quero também guardar esse registro que dos acessos de João Pessoa. Então eu printo tudo quanto é os lugares que estão acessando a gente, que são novos. Eu estou printando para depois postar. Vamos lá. A Gisele também, de Aracaju, e o Thiago de Fortaleza, está parabenizando o Wellington pelo programa, parabenizando a Uneafro e o Clayton Belchior. Parabéns, Clayton. Nós te seguimos. Olha só que legal. Vamos para a próxima. O Ellison, de João Pessoa, Paraíba, ele disse assim. Um salve, rapaziada de São Paulo. Aqui é o Ellison, artista popular de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. A arte tem apego ao chão de onde brota, reflete onde se cria, do sertão às grandes metrópoles. A pergunta para vocês, como as conexões externas que as artes edificam com pessoas, culturas, manifestações, afetam vocês e a entender o seu próprio ambiente, sua quebrada? Mesmo com o distanciamento,
A cultura da periferia do Recife conversa com a de São Paulo. Como vocês enxergam esse diálogo? Abraço geral e pede pro Cleiton mandar um som nordestino pra nós. Olha que massa. Ipa! É isso? É, vamos lá. Responde daí que eu leio a próxima, pode ser? Tá louco, Rick, quer dar uma licença aqui, cara. Não, quero dar uma licença aqui, um salve especial pro Ellison, baita de um artista. Tive a oportunidade de conhecer, a gente já se conhece. Estudamos um período junto lá na Federal de Pernambuco, lá em Recife. Incrível, Ellison, de uma voz poderosíssima, um poeta de mão cheia, incrível. Vitória de Santo Antão, um salve. E é o seguinte, Ellison, as culturas das periferias, aí eu já vou resgatar novamente o Mano Brown, né, e Racionais, que periferia é periferia em qualquer lugar. Lá em Recife, e onde a gente já caminhou um pouquinho e pôde observar como a cultura brota, ferve, e como ela é passiva de conexões. Teve um dia que eu cheguei e falei assim pra galera, né, porque vou mandar um som pra você, o Ellison, nordestino, mas antes de dizer, lembrar um amigo nosso em comum, o Franci, que é lá de Olinda, um artista plástico incrível, um desenhista magnífico. E eu disse assim pra galera, Rick, lá numa roda nossa, poxa, mas o que é a arte de São Paulo, né? Eu tava com as minhas reflexões, porque eu amo a música nordestina, uhum. E eu falava, poxa, mas São Paulo é uma junção de tanta coisa que parece que não tem uma música, uma expressão musical assim que seja uma coisa que fala lá, é São Paulo, olha o meu pecado. Logo em seguida, o Franci, que é esse nosso amigo em comum, já chegou e falou, ê caraca, mas Irracionais, e Sabotagem, é o quê? E é de onde? Aí eu falei, ó, e aí essa conexão fica muito clara para mim, quando a gente vê, por exemplo, as manifestações culturais no Nordeste brasileiro, você pega desde Rapadura, a Chico Sainz, por exemplo, no Recife, que era nada mais, nada menos que uma linguagem incrível, periférica, que juntava expressões de arte e cultura para passar sua narrativa de mundo, né? Então, uma saudação maravilhosa aqui para Recife, para Pernambuco. Ellison, um grande abraço. O Ellison, se quiser responder um pouquinho também, fica na vontade. Cara, vou tentar responder bem rapidinho, só falar o seguinte, mano. Acho que é um bagulho que a gente até já falou um pouco antes, né? Mas... na verdade a gente não falou. A gente falou, só que o programa não estava ao vivo. E tem a ver com a música que você cantou, e aí daqui a pouco a gente fala sobre isso para soltar as próximas perguntas. Mas até para comentar, eu e o Cleiton tem conversado muito sobre várias citas, né, mano? E aí uma delas, que vocês não estão ligados, mas é polêmico, tô escrevendo um texto aí pro blog, hein, Rick? Olha que massa! É um texto polêmico. Tu tava na hora, a gente tava esperando a sua contribuição no blog, então, cara. Aí, é que eu sou enrolado, então eu falei assim, mano, eu preciso estrear com um capital, não que ele seja grande, mas um texto que seja bom. Massa. Aí, massa. Vou até falar o título dele. Mano. A cidade precisa de violência. Que show, cara. Estou dizendo isso... mas o texto ele tem uma interrogação entre parênteses no título, tá? Sim. É uma afirmação com uma pergunta. Eu acho que, não falando muito sobre o que vou falar no texto, não é exatamente sobre isso, mas as cidades, elas se desenvolvem, eu falo de desenvolvimento urbano, demográfico, produzindo marginalização. Sim. Só existe centro porque tem periferia. E é muito louco, a gente não fala, eu acho que a maneira como a gente entende centro aqui em São Paulo, pelo menos, e provavelmente deve ser assim também aí, é o centro como um lugar comercial, um lugar onde se trabalha, não é um lugar onde você vive. Onde você vive é a margem, e aí onde você, fala no nosso caso, né, nós é quebrada, tá ligado? Acho que o que a gente acessa é a margem, tá ligado?
Então, quando a gente fala sobre a cidade e o desenvolvimento urbano no Brasil, enquanto esse lugar que desenvolve várias margens, várias periferias, a gente está falando sobre vários lugares de negação de existência, mano, de falta de várias fitas. É o que a gente falou no começo, assim, falta várias fitas, tá ligado? E o que falta produz lugares muito parecidos, né, mano? Por exemplo, a gente tem um rio de esgoto, tá ligado? Que depois de não sei quantos mil anos, estão criando um muro de arrimo para conter a água quando tem alagamento, tá ligado? E aí, tipo, é mó brisa, né? Porque aí você pensa assim, é só aqui que tem, tá ligado? É uma característica não só do nosso lugar, mas é uma característica do nosso território, mano. A gente vive num país tropical, não é aquela brisa? A gente vive num país em que não se pensa no ambiente que a gente ocupa de uma maneira organizada também, tá ligado? E eu falo organizada técnica e cientificamente, da maneira como a gente foi ocupando os territórios. A gente foi ocupando ela de um jeito... E aí hoje já é de outro jeito que afeta absolutamente a vida do lugar onde a gente vive. Os lugares onde a gente vive estão doentes, tá ligado? Sim. As nossas terras, os nossos territórios estão doentes. A periferia que a gente vive hoje, o Cleiton estava falando no começo, já foi quase interior. Basicamente era interior. A gente brincava com vaca e boi, tá ligado? Minha rua não tinha asfalto, não tinha calçada. Tinha pé de manga, goiaba, abacate e etc, mano. As casas não tinham muro, não tinha portão, mano. Eu tenho 23 anos, eu tenho 23 anos, mano. Tá ligado? Imagina que a vida aqui desenvolveu tão rápido a vida urbana que transformou a gente na periferia que o Capão era quando o Brau tava fazendo música. Tá ligado? Não que aqui não fosse violento antes, mas transformou a vida na periferia que a gente vive numa periferia urbana, não numa uma periferia rural como era, tá ligado? Eu acho que as experiências que a gente vive parecidas é justamente por isso, a gente é preto, a gente vive na quebrada, na periferia, se desenvolveu de maneiras muito parecidas, né, deixando o território ficar doente, os rios ficarem doentes. Minha mãe tem... tem a idade do irmão do Cleiton, Douglas Belchior, irmão do Cleiton Belchior. Minha mãe tem a idade do Douglas, mano, é 42 anos agora? 42, né? Peraí, o Cleiton ele é irmão do Douglas mesmo? É, parça, é irmão do Douglas Belchior. Que massa, mano. Na verdade, o Douglas Belchior é irmão do Cleiton Belchior. Agora o Rick vai gostar irmãos um do outro. Os dois são irmãos um do outro. O que você falou, Cleiton? O que você falou? Agora você vai gostar mais de mim, né, Rick? Ô, mano, o cara é brother, tá cara. Tá aceitável. O cara tem uma história, eu acompanhei desde a época dele do Cafro, quando ele saiu de lá e falou, não, vou seguir meus ideais e vai ser assim, assim. E hoje ele tá na Uniafro. É. E eu admiro muito o cara, mano, demais. Até falei pro Wellington, falei, cara, você ter um programa aqui na rádio vai ser muito significante. Ainda mais saber que você é um parceiro do Douglas, então a casa tá aberta aqui, cara, pra vocês. Muito legal você falar. Legal. E aí, estamos falando de tudo isso. Mano, minha mãe tem a idade do Douglas, tá ligado? Tem 42 anos, ela fala de uma época que ela nadava no rio, tá ligado? Aqui, que é o rio de esgoto, tá ligado? Aqui, ela nadava no rio aqui. Tomava banho, mano, com os meus tios no rio, tá ligado? Pegava peixe, mano, na mão. Mano, é muita brisa, tá ligado? Imaginar que as violências que a gente vive hoje, a maneira como nossa terra está doente, cara, é algo que se vive em todas as periferias. Com certeza. Todas as periferias. Com certeza. Mas é isso, desculpa, eu demorei até. Não, a gente tá em cima do horário, mas antes eu queria ler mais algumas mensagens aqui, ok? Vamos lá? Beleza. Vamos lá. O Ellison falou assim: falou, companheiro, abraço, Pernambuco aqui. E parabéns pela rádio e transmissão. Muito bom, velho. Que legal. Giovanni, um abraço para a Uniafro. O trabalho aí é muito bom. Onde a favela, a vida também. Um abraço, Cleiton e família.
Bom, foi o que eu entendi da mensagem, legal. Piracicaba. Raquel Mogi das Cruzes está mandando um beijão aí para você. Suzano, um grande abraço ao Cleiton. Beijos para a Rádio Boa Música FM. Nelson Bueno, buenas noites, meus amigos. A Ciara está mandando um beijão para vocês. Parabéns pelo programa, parabéns pela música. Esse cara é guerreiro, conheço o irmão dele. Ó, que legal. Fabrício da Silva, Pernambuco, parabéns. Conheço a Uneafro. Na verdade, não conheço pessoalmente a sede, mas conheço muitos militantes e acompanho nas redes sociais. Parabéns, não sabia que esse programa tinha uma parceria com a rádio. Olha que legal, um militante da Uneafro apresentando na Boa Música FM. É, com muito orgulho, gente. É isso aí. A Ana Paula de São Paulo tá mandando um beijão para o Wellington. Disse que além de bonito, é preto e totalmente engajado no saber preto. Parabéns, Rádio Boa Música FM. Parabéns por levar esse cara que, além de cantar bem, passa uma mensagem e é militante, mesmo sendo branco. Concordo com você. Mesmo sendo branco, o cara tá aí com a gente. Eu tô brincando, gente. Aqui não há preconceitos, não. Em tese, né? Mais ou menos. Benedito tá mandando um abração, disse essa plataforma é demais, só vejo gente engajada. O cara é branco, mas não vou falar a frase, mas ele pensa como preto, tá? É outra frase que ele falou. Eu não acredito que exista, pessoal, eu não acredito que exista branco com alma preta, preto com alma branca. Existem pessoas que lutam pelo mesmo ideal, que é contra o fascismo, contra o preconceito em geral, contra a agressão com as mulheres, contra a agressão com os gays, LGBTs, QIA+, e etc. Não estou repudiando a fala dele, mas só consertando, né? Pode falar, Cleiton. Ô, Rick, fazer um recorte aqui, né? Aproveitar e já dar um salve para todo mundo que está assistindo, que mandou um salve aqui também, que conhece o trampo da Uneafro. Fico muito feliz em contribuir com esse trabalho. É na Uneafro que eu, homem de pele branca, afrodescendente, sim, tento aprender e venho aprendendo há muitos anos. O Rick resgatou aqui a fundação da Uneafro. O Wellington, por exemplo, chegou, a gente já estava com 15 anos de cursinho. Nosso cursinho aqui em Poli está fazendo 20 anos esse ano, cara. Nossa! E aí, como o Rick lembrou, começou vinculado a Educafro. E o nosso primeiro núcleo aqui foi em 2000. Em 2000 a gente fundou a União de Estudantes e o nosso núcleo de cursinho. Hoje o cursinho, no dia 11 de agosto, vai completar 20 anos de atividade. A gente rompeu naquele momento com a Educafro em 2008 e a fundação da Uneafro em 2009 foi para a gente um divisor de águas para entender o movimento que é o direito do acesso à universidade e a correção histórica que deve acontecer para o povo preto, para que a gente consiga resgatar realmente o que deve ser uma nação, com certeza, acesso, com, cara, possibilidade. Falou tudo. E aí, para lembrar, Rick, desculpa, só para fechar aqui, uma frase que me guia muito, de uma mulher preta que é referência mundial para a luta antirracista, que é a Angela Davis, que veio aqui, nosso pessoal esteve com ela, mas quero citar aqui, como homem de pele branca, afrodescendente, que não basta, num mundo racista, você não ser racista, né? É necessário ser antirracista. Então é necessário que a gente lute para a correção, que senão pouco vai importar, pouco vai valer. Falou tudo, falou tudo. Tem mais mensagem aqui, tá? Wagner Rogério de Souza está falando assim, sensacional, em cima da sua fala, Cleiton. Valdir Moura dos Santos disse assim, aqui é Valdir Quilombola, do Quilombo de Guanazes. Axé, vidas pretas importam. O preconceito e a discriminação estão em todas as pessoas e em todos os lugares. Resistência negra. O Marco Aurélio Nunes, nosso locutor, Marco Aurélio está aqui também, ao vivo assistindo. Abraço, Rick, assunto muito interessante. Muito obrigado, Marco Aurélio, que já estreou um programa de sábado e bombando, gente, com o Salgadinho, o cantor Salgadinho, falou sobre educação, falou sobre a cultura e a importância disso, né, para a periferia e comunidade preta também. Quero agradecer ao Humberto ZL, São Paulo. Parabéns, Cleiton, não sabia que você é irmão do Douglas, conheço o cara, é demais, parabéns, sua fala é excelente,
Parabéns. Eu acho que o pessoal estranha um pouco, né? Mas eu não vou zoar ele agora ao vivo, né? Eu já ia fazer uma comparação dos dois, mas não vou brincar, senão o pessoal vai achar que eu sou racista. Mas vamos lá. Eu tenho que dar uma cutucada. Fica à vontade. Temos que servir para o aprendizado das pessoas. Se é assim que tem que ser hoje, será. Ainda bem que leva na brincadeira. Gente, eu tô brincando. Essa aqui é uma rádio. Você conhece a Stephanie. É, aí. Gente, mais uma vez, muito obrigado a esse programa excelente aí, que sempre contribui com a nossa rádio de forma assim, intelectual. E, Cleiton, muito obrigado. Desculpa. Agora eu vou passar a voz pro Wellington para ele fazer as considerações finais. Bora lá, Wellington. Eu vou deixar minhas considerações finais e vou pedir pro Cleiton finalizar com a música. Terminou, acabou o nosso programa. Perfeito. E... é isso. São três músicas, né? Você cantou duas? Foram duas, né? Falta uma. Perfeito. E é nóis. Boa noite pra todo mundo. Sigam a gente nas redes. Quebrada.quebrada, Facebook e Instagram. É nóis. Vou mandar aqui, então, um som. Se o Elício estiver assistindo ainda, ele falou, manda um som nordestino, Cleito. Então eu vou mandar um som nordestino, que eu fiz, lá no Nordeste, lá em Pernambuco. Carece um pouco bom senso e verdade, noutros sapatos despida a vaidade. Adora esse ou aquele, gosta disso ou daquilo, exilados do mundo, bora viver. Ecos do brejo da vida, concerto paz do autor, sociedades feridas, medo e amor. Medo e amor, revirado, mundo revirado, acenda sua alma. Ou entregue seu corpo em bandeja de prata, num torto banquete onde morre, onde mata. Revirado, mundo revirado, acenda sua alma. Boa, boa, boa. Satisfação estar aqui com vocês. Um grande abraço. Valeu, Rick. Valeu, El. Boa FM, boa música FM. Beijo. Divisão é popular.
Quis a foché, tenho raiz na África, sou amado Rampateba. Notícias do Brasil e do mundo. O governador João Dória anunciou nesta quarta-feira, dia 29, as primeiras testagens para detectar o coronavírus em moradores da comunidade quilombola Peropava, localizada em Registro no Vale do Ribeira. A ação, realizada hoje, disponibilizará testes rápidos sorológicos do tipo IgM-LGG para 120 quilombolas. Também serão distribuídos cestas básicas, cobertores, máscaras e álcool gel para as 32 famílias residentes no local. Essa iniciativa é mais uma etapa do programa de testagem em comunidades vulneráveis do governo de São Paulo, em parceria com o Instituto Butantan. A meta é chegarmos a 233 mil testes em pessoas de população vulneráveis, incluindo indígenas, quilombolas, moradores de comunidades carentes, idosos, moradores de abrigos, além daqueles que já foram testados, que são servidores públicos em contato direto com a população, como profissionais de saúde e de segurança pública, disse Dória. A ação é uma parceria com a Secretaria de Desenvolvimento Social, Fundo Social de São Paulo, Fundação Instituto de Terras de São Paulo e Secretaria da Justiça e Cidadania do Estado de São Paulo. O projeto de ampliação da testagem em prol de comunidades vulneráveis, coordenado pelo Instituto Butantan, realizou uma série de ações para testagens em aldeias indígenas na região. A iniciativa já atendeu cerca de 1.500 indígenas do litoral sul. Outros 2.860 exames foram realizados nas comunidades do Jardim Pantanal, em São Remo, na capital. Também já foram testados 106 mil policiais e familiares, além de 46 mil profissionais de saúde. São aplicados testes rápidos sorológicos do tipo LGM-LGG, que identificam se a pessoa já teve contato com o coronavírus. Para aqueles que apresentam sintomas ou tiveram contato com pacientes confirmados para Covid-19, o exame indicado é o de RT-PCR, que aponta a presença do material genético, RNA, do vírus. Esse exame também é realizado como contraprova em casos em que o teste rápido foi positivo. Em uma nova etapa de testagem iniciada em junho, o Butantan ampliou a realização de exames prioritariamente em populações vulneráveis, dentre elas indígenas e idosos em abrigos, além de categorias do funcionalismo público como profissionais do sistema penitenciário e agentes de segurança pública. Os projetos de testagem em grupos vulneráveis são coordenados pelo Instituto Butantan em parceria com o Centro Paula e as Secretarias de Desenvolvimento Social, Administração Penitenciária, Saúde, Habitação, Segurança Pública e de Direitos da Pessoa com Deficiência. Notícias do Brasil e do mundo.